Agora a gente vai para a segunda ferramenta, que é o SciGen, né? SciGen GPT. O SciGen GPT, na verdade, agora ele vai ter. Anteriormente, a versão anterior que eu mostrei para vocês, ele só tinha acesso a textos, né? Agora eu fiz com que ele também tenha acesso a figuras, né? Lembrando que vocês podem escolher os formatos, mas vamos gerar ele de forma normal, né? Vamos gerar ele de forma um texto normal, sem necessariamente ser texto para. Necessariamente o texto para. Sem ser necessariamente o texto para. Para corrigir isso aqui, ó, o fato esse aqui tá pequenininho aqui, ó, isso aqui é chato demais, né? Mas eu já corrigi isso, né? Já corrigi isso, mas eu acho que eu esqueci de salvar, né? Mas se acontecesse, para dar um ctrl, se puder um ctrl mais, né? Um ctrl mais. Mas eu já tentei corrigir. Ele só colocou uma seção de resultados, porque você só colocou informações nos resultados, né? Mas se você colocar informações de outras sessões, ele vai apresentar. Mas observa que ele tá vendo. Ele gerou para você o texto, né? Ele fez para você o ele fez para você o acho que eu esqueci de salvar, né? Deixa eu fazer uma coisa aqui com vocês aqui, né? Eu vou fazer uma coisa mais interessante, porque essa versão, mas eu esqueci de salvar o programa, né? Aí eu esqueci de salvar para vocês, tá vendo? Ele não tem os recursos ainda que eu queria mostrar para vocês. Eu acabei de programar, né? Tipo, tá quentinho, acabou de sair do forno. Enquanto ele abre, demora um pouco para abrir, porque assim, então, a ideia por trás dessa nova função é basicamente você poder gerar um artigo mais próximo possível do artigo real. Talvez no futuro eu crie novas funcionalidades, você possa talvez exportar para Google Doc, eu tenho que ver como que isso funciona. Mas talvez você consiga até gerar para o Google Doc, vocês consigam gerar no Overleaf, essas coisas eu preciso de um pouco de tempo para ir programando e vendo como que fazem, leva um tempo de aprender os truques, mas basicamente é isso, né? Eu vou pegar a versão mais recente aqui, mas eu posso mandar para vocês, eu vou disponibilizar para vocês a versão, né? A versão mais recente, porque já programa aí, acaba esquecendo de acaba esquecendo de. Estava esquecendo de. Mas vou colocar para vocês, né? Vou apertar para gerar de novo. Apertar para gerar de novo, é só apertar aqui, ó. Gerar artigo, né? E porque eu fiz algumas coisas. Eu tentei aumentar a letra, né? Tá vendo? Mas se você ver aqui, menos, né? Tá certinho. A letra aumentou, tá vendo? Ele tá em 100%, tá vendo? A letra tá um pouco maior. Talvez no futuro eu vou colocar para vocês a função aqui de vocês mesmos aumentam a letra aqui, né? Vou ver se no futuro eu faço isso, né, para vocês. Eu acho que é basicamente isso, mas o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, ó, se vocês observarem aqui, ó, tá aqui, né? Tá aqui. Aí vocês podem fazer, gente, como que eu copio, né? Vocês podem fazer assim, copiando diretamente, mas eu criei uma função nova, tá vendo aqui? A mãozinha aqui, ó, clicou, tá vendo? Clicou, piscou, quer dizer, piscou, quer dizer que ele copiou para você. Você clicar em cima da imagem, né? Pronto, né? Tá aqui. Só que não tá copiando a. Ele não tá copiando o. Depois eu vou melhorando, mas ele copiou para você, tá vendo? Não ficou bonitinho, mas se você quiser ficar bonitinho, você pode copiar manualmente, né? Mas depois eu vou ver no futuro se tem como copiar com formatação, né? Eu não sei se como copiar com formatação. Aqui, né? Deixa eu ver esse vídeo. Pronto. Aí ele não copiou a imagem, né? O outro também, no outro, ele copiou a imagem, né? Copiou a imagem. Ele copiou a imagem para vocês, né? Mas vocês poderiam mexer com o tamanho da imagem, né? Eu estou usando, se você já criou, já sabendo o que eu estou usando, eu estou usando o LibreOffice, né? O LibreOffice é a versão gratuita do Microsoft, né? Para quem usa o Office, né? O LibreOffice é a versão livre, né? E aqui, vocês podem editando, né?
Coloca aqui alinhamento na ancoragem, né? Já tá com ancoragem. Essas coisas aqui tem que ver, né? O que que está acontecendo? Mas resumindo, isso aqui é formatação. Você vai formatando, né? Vai formatando. Essa é só a formatação, né? Você vai ter que fazer a formatação.